Bem-vinda à família Tigre & Sons. How can we help? Olá, eu sou a doutora Renata Murakami. Hoje estou aqui na casa funerária T-Crips. Com maior prazer, nós somos convidados pelo André, ele que é brasileiro e faz repatriação de corpos. Essa casa funerária faz parte da família do John desde 1881. Eu vou perguntar para ele o quão orgulhoso ele é disso e qual é a filosofia da empresa dele. John, eu fiquei sabendo que a empresa T-Crips está na sua família desde 1881. Isso mesmo, eu sou a quarta geração, eu tenho três filhas e meu irmão dois meninos, que formam a quinta geração. E a sua família sente orgulho de poder manter essa tradição? É incrível ter mais uma geração e isso nos deixa ainda mais fortes. O que é muito bom, porque as funerárias aqui do país, ao longo dos anos, perderam isso. E os grandes grupos foram dominando. A tradição familiar é bem importante. Qual é o lema da empresa? O lema da empresa? Nós temos um lema? Essa é uma boa pergunta. De forma geral, nós continuamos a atuar de uma maneira bem tradicional, apesar de sermos uma empresa moderna que se adaptou às mudanças dos tempos. Mantivemos a tradição e os cavalos antigos. Tudo aqui ao redor se adaptou ao tempo, apesar da tradição. É importante. No final do dia, os padrões básicos têm que se manter firmes. É sempre bom aprender com o passado, você não acha? A gente ainda tem os nossos próprios cavalos para conduzir as carruagens. E, inclusive, somos os únicos diretores funerários do Reino Unido que ainda mantém o que é chamado de pátio ativo. Então, temos nossos próprios cavalos, carruagens, estábulos e até cultivamos o nosso próprio feno. Então, oferecemos um serviço bem completo nesse sentido. Me disseram que vocês têm um museu aqui. Sim, nós temos. E eu adoro história. Sempre foi uma das minhas matérias favoritas na escola. E ao abraçar o passado, com o uso das carruagens e a restauração dessas carruagens, o museu acabou sendo um próximo passo. Muitos dos acessórios que usamos nas carruagens, como os arreios, os freios, ainda são da época do meu bisavô. As capas dos cavalos que usamos sobre eles quando saímos para trabalhar têm mais de 120 anos. Então, sim, o museu foi um passo natural depois disso. André, hoje eu gostaria que você mostrasse para nós sobre tudo o que você falou no programa, sobre o museu, sobre a máscara da morte, que ficou muito popular. A gente recebeu várias perguntas a respeito e outras novidades que vocês têm aqui, que eu fiquei sabendo também, que você comentou sobre as joias e tudo que a gente puder explorar. Claro. Antes da gente começar, só mostrar, né, nossa, o luto, né, da perda da nossa rainha. E então... Tô vendo que ainda não foi trocada pelo rei. Não, ainda vai demorar um pouco. Ainda não mudaram as notas, então... Ainda, acho que ela ainda tá no coração de muitos britânicos. Verdade. Mas, vamos lá? Vamos. Então, aqui é onde nós temos as vigílias, o espaço das vigílias. Essa é uma antessala ou antessalão, onde as famílias, eu comentei, dos filipinos, eles gostam muito desse espaço, onde eles podem ter comidas e bebidas. Não pode ter álcool, gente, mas café, chá... suco, as pessoas ficam aqui, tem uma confraternização antes de ir para o local, nós chamamos a nossa capela. Sério? Por favor. Aqui é onde realmente ocorre toda a vigília, né? As famílias ficam aqui, fica ali ao meio no púlpito. O pastor, o padre, o caixão fica ali à esquerda, aqui tem um piano, se alguém na família quiser. E toda a vigília é feita aqui, as orações, as famílias às vezes querem falar alguma coisa sobre a pessoa que morreu. E temos um telão que pode ficar passando sempre imagens da família, da infância. Da pessoa, celebrando a vida da pessoa que acabou. Exatamente. Obrigado.
Esse é um lugar muito especial aqui do museu. Essa é uma área reservada às lembranças dos enterros das famílias reais. Eu estou aqui com o André e ele vai mostrar para nós. Nós vamos começar com as lembranças do enterro da princesa Diana. Aqui, por favor. Até esse ano, esse tinha sido o enterro mais famoso, né? De um membro da família real. E aqui, diversos jornais e revistas na época tem medalhões decorativos, moedas, tem aquele ursinho de pelúcia que foi utilizado para depois pra, foi vendido, foi usado para depois do funeral para angariar recursos para a fundação dela. Então há diversos lembretes ou diversas formas, né, que passou para a história do funeral dela devido ao próprio tamanho e importância da família real, da princesa Diana, para aqui, para o Reino Unido e também para o mundo inteiro. A gente consegue ver aqui até o Paddington, o ursinho, que também foi muito usado no enterro da rainha. Da rainha, exatamente, que é um dos símbolos desse país. É. E ela, por enquanto, né, até agora, com a rainha Elizabeth, ela era mais famosa, mas temos também outras peças com bastante mais antigas, com história, outras famílias reais, como a dinastia dos Georgians, Georgianos, os Stuarts. Mas também temos, por exemplo, outros não da família real, digamos assim, mas figuras importantes, como o Churchill, primeiro-ministro. Quer dizer, todas as pessoas que, de uma forma ou de outra, saíram do comum, que era importante, que talvez, digamos, para os brasileiros entenderem, equivaleria a um Ayrton Senna para o Brasil. São pessoas que estão marcadas, são guardadas. O lembrete dos funerais da autoridade pública, né? Aqui é muito interessante da Rainha Vitória também. É, a gente consegue ver o programa. Sim, o programa, como foi o enterro, né? Toda a estrutura que seguia, né? Todo o protocolo, o que aconteceria passo a passo. São programas que, depois, com o tempo, toda essa parte, né? Que, como você disse, é parte da família real. Mas, com o tempo, isso foi passando. As pessoas também queriam ter um pouco disso, né? Apesar de não serem famosos, e acho que eu vou jogar um pouco para esse lado de cá, que já começa a mostrar um pouco da história dos funerários, das casas funerárias, que antes, no início, era uma coisa bem informal. Eram marceneiros, pessoas que sabiam fazer caixões se tornaram, digamos assim, necessários. E a partir daí foi toda feita uma evolução até surgir o próprio negócio das empresas funerárias, que é hoje. Eu gosto de um exemplo, aqui não sei se tu consegue mostrar, isso é uma coisa já moderna. É um tal programa, como a doutora mencionou, da rainha. Hoje em dia, aqui na Inglaterra, as pessoas usam, né? Que aí tem os versículos, tem fotos da pessoa, tem tributos que a família gostaria de dizer. E isso é uma tradição que não é nova. De 20 anos. E aqui temos um exemplo bastante... Aqui é o Duke of Wellington. E um famoso Duke de Wellington. Como era isso aqui há séculos atrás? Quer dizer, uma tradição que os ingleses mantêm até hoje. É, no Brasil realmente não é um costume, né? Ter um livro onde a gente vai seguir todo esse protocolo, as orações, as músicas, a celebração, né? Isso realmente... não faz parte da nossa tradição, né? É, mas é bastante interessante o que eu achei foi que eles quiseram reproduzir de uma maneira acessível toda essa tradição, todo esse estilo, toda essa pompa que a família real tem, né, nos funerais, fazendo com que isso se torne mais popularizado. André, eu achei muito interessante que vocês tenham ali exposto o convite do enterro da Rainha Vitória. Vamos lá ver? E até também tem o jornal da época, né? Exatamente, chamando na população para fazer parte dessa celebração da vida dela. Dia 30 de janeiro de 1901. Mais de 100 anos. Impressionante, né? Tem, se a doutora me permite, tem uma peça que eu acho que traz bastante curiosidade às pessoas. Não podemos mostrar na câmera, mas... vou atiçar um pouco a curiosidade. Se vocês quiserem depois verem a peça em si, podem vir aqui ao museu. Mas é um braço que foi preservado, foi quase
foi passado uma substância, quase que uma tinta para ele... Foi dissecado para... Para ser utilizado. Anatomia, né? Exatamente, para o estudante de anatomia. E ele está aqui, ele está bem preservado, então não podemos mostrar na câmera, mas é uma das peças que as pessoas gostam bastante. Mas se a pessoa ficar interessada, eles são muito bem-vindos aqui ao museu, não é? Sim, por favor, a entrada é franca, vai aparecer nossos contatos no Instagram, no TikTok, no Twitter, e basta marcar e vir aqui nos visitar. Eu vi, é super interessante. Me fez lembrar da época que eu estava na faculdade, quando eu ainda tinha aula de anatomia. Vale a pena a visita. Essa é uma das peças que os visitantes gostam bastante. Nós chamamos ela de Mary, a viúva Mary, que ela mostra como, né, as viúvas naquele tempo se vestiam. Todo o protocolo de vestimenta, que é realmente um protocolo. Aqui você tem ela toda de preto, que depende, por exemplo, se é um parente mais próximo, se é um parente mais distante. Depende da duração da viúvez, digamos assim. Ela... No mínimo são 6 meses, mas aí varia, algumas pessoas permanecem sempre, até a própria morte. Aqui eu gosto de também falar, ali ao lado tem aquela foto, é da Rainha Vitória. Ela foi um exemplo que ela permaneceu usando preto até a morte dela. Depois que o marido morreu, não, o rei, ela sempre continuou. E aqui, doutora, sempre tinha, por exemplo, passava-se um tempo, e aí a viúva, né, poderia mudar. Ah, eu uso preto, mas agora eu já posso usar uma peça de joia, um lenço branco, alguma outra, e aí com o tempo... Quando ia passando, né? Exatamente. Agora, André, me veio aqui uma coisa na cabeça. Talvez seja desse estilo, dessa etiqueta que eles tinham na época do luto, que veio o termo viúva negra, né? Pelo fato de se vestir inteiramente com a cor preta na vestimenta, né? Tem uma outra peça que eu queria mostrar também aqui, que eu acho que é bastante interessante, Guto. Aqui, antes de eu chegar na pessoa, mostrando aqui rapidamente, temos réplicas, né, de diferentes tipos de caixões. São réplicas miniaturas, são as joias. Olha só que interessante, antigamente o caixão tinha duas aberturas, assim, a tampa. Para o lado, né? E aqui são algumas joias, tipos de... Toda, como falava, da etiqueta, né, da parte de quem, do que vestir, das joias que as pessoas vestiam, que usavam cada senhoras, né? Depois... E as pessoas recebiam essas joias como uma lembrança, né, do falecimento. Pessoa que faleceu, exatamente. E aqui é uma das peças minhas favoritas, que é a Máscara da Morte. Lembra que eu comentei? Essa foi o que você comentou durante o programa, né? Sim. É da francesa, né, que morreu. Depois acharam, ela estava bastante preservada. Ninguém conseguiu descobrir quem era ela. Mas, devido à beleza, né, devido a toda a kind of, como ficou, todo o mistério em volta dela. Naquela época não tinha foto, né? Então era essa forma que as pessoas guardavam a lembrança das pessoas que faleciam. Então ela foi depois utilizada para fazer o rosto das pessoas que fazem, né, os testes de CPR, que é o respiração boca a boca. Exatamente. Então o rosto dela é da mulher mais beijada do mundo, e ninguém sabe quem realmente ela é. Interessante, né? Aqui, doutora, uma das nossas salas que eu queria mostrar, que talvez seja um pouco desconhecido para os brasileiros. Nós temos aqui do lado direito, é o que nós conhecemos, são os caixões, né? Os tipos diversos de caixões. Cores diferentes, a madeira é diferente. Agora, aqui à esquerda, temos o que nós chamamos de caskets, que são caixões, mas são caixões metálicos. Que são formatos, veja que eles são quadrados, desculpa, retangulares, não são o mesmo formato que vai reduzindo na parte inferior, e eles são mais luxuosos, né? Tem um colchão, tem uma poltrona, e ele abre simplesmente a metade. Eles são bastante utilizados para repatriação, porque eles protegem mais, então eles conseguem sobreviver ou existir mais tempo em diversas distâncias, especialmente quando a gente faz a repatriação para a África. Então eles utilizam muito. Agora ele tem uma imagem também. Sim, esse é um casquete também, mas é já de madeira, já é para funerais locais, que vem com a imagem, né, da última ceia. Que tem uma parte interessante, que é que as famílias podem escolher. Essa é a imagem tradicional, mas a imagem também da Santa Ceia com todos os apóstolos negros.
que é exatamente para... Porque nós sabemos que a imagem que até temos no Brasil de Jesus, a imagem que foi feita europeia, né? Que Jesus, sendo da região que ele é, ele não teria aquela cor, olhos azuis, ele seria uma cor mais parecida conosco, com os brasileiros. Né? E aqui é para quem gosta de ostentar. Temos diversos tipos. A gente costuma dizer que os caskets, o céu é o limite. Esse é folheado a ouro. Então, aqui estamos falando só das caskets de mais de 4 mil libras. Estamos falando de mais de 20, mais ou menos 25 mil reais. Só pela casket. Então, você pode utilizar uns caixões normais. E o céu é o limite. André, e o que seria isso? Esse é um exemplo, temos outro, mas esse é um exemplo de joias que podem ser feitas utilizando as cinzas. Depois que as pessoas morrem, isso já é uma coisa mais recente. Pode ser feito em diversas joias. Nós temos, podemos mostrar depois, mais exemplos de... Então a família poderia utilizar das cinzas e escolher um tipo de joia. Uma porção das cinzas. E manteiga, você pode utilizar um pingente e fica com aquela pessoa amada pro resto da vida. André, eu vi umas outras joias ali. Elas são semelhantes àquelas que você me mostrou lá em cima? São feitas de cinza? Exatamente. Ali era só um exemplo, né, que as famílias podem exatamente ver as possibilidades, né? Joias, anéis, esculturas, podem ser feitas, quer dizer, a pessoa pode ter o seu ente querido, tanto no anel, no colar, ou em casa, numa escultura. Então, é uma coisa mais recente, mas que tá, já começa a sair, que as pessoas querem manter, né, aquela pessoa próxima a si. Muito interessante, aqui a gente consegue ver a cinza dentro do anel. Então, esse é um livro de obituário de um dos cemitérios aqui de Londres, na região de Hampstead. Que aí ele está no registro de cada funeral, cada enterro que aconteceu nos cemitérios ficava registrado nesse livro. Esse é um exemplo de... E esse livro é de 1921. Uhum. Qual é a sua função durante o funeral? O meu trabalho oficialmente se chama O Condutor, e a minha função é estar completamente responsável por todo o funeral. Para garantir que nada corra errado e que tudo funcione conforme o planejado, tal como o tempo de duração, o posicionamento das pessoas, onde as famílias ficarão. É basicamente estar à frente de tudo que pode acontecer. Você pode nos explicar o que você faz? Qual é a sua função? Aqui eu sou o gerente multitarefa. Eu recebo a equipe que prepara os corpos e faço todos os preparativos para que corra tudo bem, além de ser responsável pelo embalsamento. Eu sou diretor de funerais qualificado, com uma experiência de aproximadamente 30 anos agora. É um privilégio trabalhar aqui porque é uma empresa de tradição para funerais. Esse é basicamente a minha função aqui, tentar fazer com que tudo corra bem para todos. Geralmente no Brasil, a técnica de embalsamento que está disponível aqui não é tão amplamente acessível. Isso pode ser devido ao curto intervalo de tempo entre o velório e o enterro. Sim, curiosamente você citou injeção hipodérmica. Nós ainda usamos isso aqui, mas se nós usarmos a injeção arterial, é simplesmente muito mais eficiente para todo o nosso trabalho e de uma forma muito mais rápida. Então a gente usa o sistema circulatório sempre que possível. Com isso, a gente faz uma injeção na veia carótida ou outro local escolhido e remove todos os resíduos do corpo. E após isso, injetamos os produtos químicos que irão preservá-lo.
Para isso, usamos o sistema arterial. Isso nos dá uma saturação bem melhor do cadáver e uma preservação mais longa, tornando o funeral mais seguro para todos. O período de 24 horas é bem longo para nós, então a injeção arterial sempre é a nossa primeira escolha. Para fazer uma hipodérmica, como você comentou, só se a gente não tivesse acesso ao sistema circulatório arterial, o que não acontece muito, já que o corpo tem vários acessos arteriais. Para nós, o preparo do corpo pode durar algumas horas, de 2 a 4 horas mais ou menos, mas isso é mais do que suficiente para o que precisamos fazer e dar um aspecto bonito para o corpo. Aqui era onde a gente ficava com é um lixo, né? A gente ficava com as cinzas antes, né? Como já está totalmente tomada, a gente fez uma ampliação lá fora que eu já mostro a vocês. Mas aqui as famílias podem vir, deixam doces, chocolates e as cinzas do ente querido ficam aqui. Tem até uma garrafa de martini ali. Exatamente. Falei de chocolate, mas tem martini também. Então, doutora, como eu estava mostrando, aquela parte lá dentro já encheu. A gente construiu essa parte aqui que é o columbatório, que ainda está começando agora a ser povoado, digamos assim. Aqui as famílias podem guardar, né, as cinzas e gravam, né, no próprio granito o nome da pessoa, a foto. E a ideia é que aqui é um lugar que elas podem visitar e marcar, podem vir aqui, passar um tempo com o ente querido. E foi feito num ambiente para ser bastante calmo, bastante zen, para as pessoas virem aqui terem um tempo, né, com o ente querido. Uhum. E aqui eles também podem acender o incenso, né? Na cultura deles, eles oferecem incensos à pessoa falecida. Especialmente na cultura chinesa, exatamente. Tem esse barulho de água que caindo, né? A ideia é realmente paz, tranquilidade. André, muito obrigada pelo convite. Eu jamais imaginaria o tamanho da estrutura que vocês têm aqui. Foi muito educativo, eu aprendi bastante coisa. Eu vi o carinho que vocês tratam a todos os envolvidos. Dá para ver que a herança desse patrimônio que é essa empresa vem passando de geração para geração. E o time de vocês funciona muito bem. Isso é muito gratificante. E eu tenho certeza que a gente conseguiu demonstrar para quem está nos assistindo o cuidado que vocês têm, a atenção aos detalhes e essa tradição que é mantida, né, de geração para geração. Muito obrigada. Nós que agradecemos a disponibilidade de vocês virem aqui, o prazer foi todo nosso. E é para isso que a gente está aqui, tentar ajudar as famílias e sempre com muito respeito e empatia. Obrigado. Programa Saúde e Bem-Estar, TV Londres, o mundo passa por aqui.